Ei, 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 já comentem aí pra mim o que, que vocês querem ver no Brás. Olha, pode parecer uma encheção de saco, mas a sua sugestão é sempre muito bem-vinda no vídeo, porque me dá uma direção do que gravar, tá bom? Então deixa aqui pra mim, gente. Ó, tô buscando moda feminina, moda plus size, moda infanto-juvenil, moda juvenil, moda infantil, moda masculina. Eu tô buscando vestidos longos, vestidos curtos, tô buscando t-shirts, olha só t-shirts aqui. Então deixem aí pra mim, por gentileza, sua sugestão vai me ajudar a gravar aqui no Brás, tá bom? Esses bodies estão saindo por R$ 25,00, gente. Também aqui na shopping. Na shopping, eu tô andando muito com os chineses, viu? Ó, deixa eu mostrar aí pra vocês tudo certinho, tá? Ó, bem na porta, gente, bem na porta. Porque na calçada também tem várias lojas aqui no VHT. Olha que lindo. E de repente você não gosta exatamente da cor aqui, mas tem variações de cor, tá? Eles enviam, tá aqui pra vocês o contato tudo certinho. Essa loja é bem famosa aqui no Brasil. Bem famosa. Olha o croppedzinho aqui, que lindo também. Maravilhoso, né? Precinhos dessa loja são inacreditáveis, gente. Olha, e eles têm vários estilos de tricô aqui. Vestidinho de R$ 30, gente. Olha esse conjunto, um atacado por R$ 30. Imagina por quanto você consegue revender aí na sua cidade. Uma oportunidade de ganhar dinheiro, né? Aí aqui, ó, olha o valor das blusinhas. R$ 16 essa, R$ 18 essa, R$ 15 essa daqui. Olha que graça. Deixa eu mostrar aqui desse lado que tem mais modelos, ó. Ai, muito lindo esse vestido. Ó, vejam isso. Que perfeição. Eu vou deixar aí pra vocês tudo certinho. Contato mais uma loja aqui do Shopping VHT. Aqui, ó. Aqui tem mais modelos, gente. Tem variações de cores, cada modelinho. E são precinhos imbatíveis, né? Ah, ó, tem até o rosa neon lá dentro, vestido. Um pouquinho das cores aí pra vocês verem. Gente, eu tô apaixonada. Os precinhos, então, hein? E os precinhos, ó, aqui está o contato para vocês, tudo certinho, SC, Tricô e Companhia, aqui no Shopping VHT. Olha isso, gente, R$ 65 esses modelos, um mais lindo que o outro, compensa demais. Olha esse modelo, gente, olha isso, um mais lindo que o outro. Deixa eu mostrar aqui para vocês também esses outros, ó, aqui de dentro, 65 também. O que for longo, 65, galera, olha isso. Essa loja é bem famosa aqui no Brasil. Olha isso, que perfeito, perfeito demais. E se for curtinho assim, sai por R$ 40, tá? Ó, tanto vestido quanto o macaquinho. Eu vou deixar aqui pra vocês o contato. Eles são bem famosos aqui no Shopping VHT. Enviam ônibus, correio, transportadora, tudo que vocês precisarem. Olha só, gente, essa é uma das lojas mais baratas que eu divulgo pra vocês aqui do Shopping VHT também. Qualquer conjunto, R$ 45. Olha que loucura. R$ 45. Aí aquele vestido tá quanto, princesa? 38. 38 esse vestido aqui. A blusinha separada sai por 20, né? A calça, 25? A calça é 35. 35 esse modelo. Aí aqui, ó, nós temos um macaquinho na viscolaicra. Olha que graça, gente. É aquele estilo capa, tá? Olha isso. É um macaquinho. Deixa eu me afastar aqui pra vocês verem. Tá saindo 35 esse macaquinho, né? R$ 35, galera. Aqui mais um conjunto de R$ 45, tá? Olha isso, que maravilha. E aqui a blusinha tá saindo por 20 e a calça 25. Ai, meu Deus, isso é bom demais, esse valor, né? Bom demais. Vou deixar aí pra vocês tudo certinho o contato, tá bom? Faço convite pra quê, gente? Pra você se inscrever no canal, conhecer os melhores fornecedores do Brasil. Aqui a gente posta tudo pra vocês. Tudo, tudo, tudo que você imaginar. Então, vamos lá no tour aí comigo, pegando os contatos, endereços e preços, tá bom? Olha, se não for pedir muito, vai ser só uma injeçãozinha, assim, ó. Deixa um joinha aí pra mim, isso ajuda muito o nosso trabalho, muito mesmo, gente. Isso motiva, ajuda o YouTube a entender que esse vídeo é legal, que tem um conteúdo bacana. Poxa, ajuda aí. Então, bora. Deixa eu mostrar aqui pra vocês essa loja que vende peças lindíssimas, gente. Quanto tá saindo esse vestido, princesa? Esse tá 69 no atacado. 69,75 no varejo. Esse aqui? 55. 55, olha que gracinha. 60. Esse curtinho? 45. Perfeito. Conjunto? 65 no atacado. 65 no atacado. Ai, olha esse aqui, que fofura, gente. Esse tá quanto? Esse aí tá 45. Ai, ele é muito lindinho.
outras cores também. Ai, que fofo. Esse é quanto? 59. Ah, ó, que diferente, gente. Ele é um conjunto. Ele parece até ser um vestido, é um conjunto, né? Isso. Que show. Esse é quanto? Esse macaquinho tá 45 no atacado. 45 no atacado esse macaquinho. 55 esse vestidinho. E esse? 45. PMG, várias cores. Vou deixar aqui pra vocês o contato tudo certinho dessa loja. Também aqui do Shopping VHT, tá bom? Essa loja tem um conceito bem diferente, gente. Só que eles não têm cartãozinho, tá? Eu vou deixar aqui o contato, porque a vendedora tá em atendimento ali, tá bom? Olha isso. Tudo bem, meninas? Olha isso. Uma mais linda que a outra. Eu vou deixar aí pra vocês tudo certinho, o contato. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Conjunto de alfaiataria. Esse daqui tá saindo por R$80. Ele é todinho em alfaiataria, gente. Olha que perfeito. Aí esses daqui estão 65, né? Isso, 65. 65. Olha esse trapeado de botões forrados. Maravilhoso. Gente, que perfeito. Que perfeito mesmo. Esse é no tecido Luna. Tá saindo 60, né? R$60. Temos aqui um macaquinho. Isso, de Duna, R$50. R$50 esse Duna, 60. Esse aqui? R$60 também. R$60. Esse? R$65. Olha que lindo. 100% poliamida, várias estampas. Eu vou deixar aí pra vocês tudo certinho o contato dessa loja. Também faz parte aqui do Shopping VHT, tá bom? Aqui, chuchus, ó, contato, tudo certo. Nós estamos aqui no box sem esse, né? Ó, box sem. Maravilhosa a loja. Olha só, gente, temos bolsas a partir de R$49 aqui pra vocês. Tem as mais glamurosas também, depois eu mostro pra vocês. Mas são muitos modelos e eles são bem famosos e fortes aqui no Brás, tá? Variedade muito grande. Olha essa daqui, por exemplo, que linda, gente. Eu vou deixar aí pra vocês tudo certinho o contato. Tem as de palha. Temos também os cintos, ó. Que são referência. Ai, vocês têm esses chinelos. Estão saindo quanto? R$49,99 só infantil. Só infantil? R$49,99. Olha essa, que linda, gente. Eu vou deixar aí pra vocês tudo certinho o contato dessa loja, tá? Ó, deixa eu aproveitar aqui. Pelas redes sociais vocês conseguem acompanhar, tá bom? Nós estamos na unidade do VHT. Tem lá no Megapolo também, né, meninas? E no Bom Retiro também. Nossa, eu gosto de mostrar essa loja pra vocês, porque eles vendem umas peças elegantes, gente, ó. Num preço que até aqui no Brás se torna barato. Esse vestido aqui por R$60, gente, fala sério comigo, olha isso. Olha só, esse aqui é um conjunto. O conjunto também tá 60, né? Olha esse conjunto, R$60, que lindo que tá, gente. Maravilhoso, maravilhoso mesmo. Aí aqui, ó, esse tá por 50. É um curtinho, mais curto. Aí esse daqui tá por 60. Olha esse conjunto, ó, R$60. Tá? Tem variações de cores. E esse 50? E esse 50, que é mais curtinho, ó. Maravilhoso, né? Vou deixar aí pra vocês. Tem mais peças, tá, gente? Não só essas que eu mostrei pra vocês. Já aproveitem para solicitar o catálogo.